Fala aí galera, eu tô trazendo mais um patch aqui, mais uma atualização para o patch 2017 aí, certo? É mais uma versão aí do patch Markers, é a versão 2.0 que saiu hoje dia 11 do mês 2. E esse patch aí ele tá adicionando aí algumas formas de jogadores do Real Madrid, equipes africanas, adicionando aí mais de 130 tatuagens em termos de jogabilidade aí, imagens reais. Foram adicionadas aí novas botas também. Novas luvas para o goleiro, muitas faces atualizadas, compatível com a DLC 3.0, compatível aí também com o modo online do PES 2017 versão original, versão Steam, gramado em HD, adicionando aí também novos treinadores, adicionando aí também novas equipes, entre outras atualizações. Então é isso aí. Então pessoal, vamos aqui à instalação desse patch aí. Se você tem interesse, vou estar deixando o link na descrição do vídeo aí para que vocês possam estar baixando. Ele vai vir zipado aí em uma parte, o servidor de download é esse aqui, certo? Você não vai clicar aqui nem aqui, você vai clicar aqui, ó, certo? Nessa setinha aqui, ó. Você vai clicar aí, o download vai ser efetuado. Tá vendo aí? Não tem erro. É, após você baixar aí, ó, ele vai vir uma parte zipada, vou estar extraindo aqui. Vou estar entrando aqui na pasta. Vamos copiar aqui, ó, a pasta data e a pasta download, certo? Você copia essas duas pastas aí, a pasta data e a pasta download. Vamos lá onde o PES 2017 está instalado, que no meu caso aqui é descolocar o D, certo? Vou procurar aqui a pasta PES, dentro dele pasta PES 17, que vai ter aqui o diretório do meu Pro Evolution Soccer 2017. Vou estar entrando dentro dele aqui e vou colar aqui dentro. Antes de colar aí, pessoal, eu peço a vocês aí que limpe a pasta download de vocês aí, certo? Limpa ela aí para não haver nenhum conflito com arquivos de outros patches. Vou estar colando aqui. Substitua os arquivos. Beleza, agora vamos estar voltando aqui nos arquivos baixados. Vamos entrar aqui na pasta Konami, pasta Pro Evolution Soccer, na pasta Save. E vamos copiar aqui todos esses arquivos da pasta Save, certo? Copiar. Vamos aqui em documentos, pasta Konami, pasta Pro Evolution Soccer 2017, pasta Save. Você vai apagar os arquivos que você tem aí, menos o arquivo System, certo? O arquivo System você deixa e cole aqui o que a gente copiou lá, certo? Beleza, pessoal, foi colado aí. Vou estar utilizando aqui agora o DP File List que é preciso aí para ativar esse patch aí, certo? Vou estar deixando também aí na descrição para vocês baixar. Após baixar, você extraia. Execute aqui o setup como administrador. Vamos direcionar lá para aquela pasta download que tem dentro do PES. Você vai vir aqui na primeira opção. O meu caso aqui é descolocar o D. Vou procurar aqui a pasta PES, dentro dele pasta PES 17, que vai ter aqui o diretório do meu Pro Evolution Soccer 2017. Dentro dele tem a pasta download, vou dar um clique em cima dela, um OK. Beleza, foi selecionado aí. Vou dar um clique nessa opção verde aqui, ó. Vai selecionar todos desse lado. Em seguida vou dar um clique nessa opção vermelha aqui, ó. O patch foi ativado, pessoal. Vou estar entrando aqui no jogo para vocês verem como ficou. Assista ao vídeo, dê like no vídeo para estar ajudando o canal. Valeu e até a próxima. Ahead of us, all that we need.
About the complications, I'm all about the elevation.
We can keep it going up. Oh, don't miss out on us. Just wanna have a conversation. Forget about the obligations. Maybe we can stay in touch. Oh, that ain't doing too much. You ain't gotta be my lover for me to call you, baby. Never been under no pressure. Ain't this